Sa semana ni, taur hateten alendene fating evakuasaun nebe existe iha kapital Dili hamutuk tolun resengida husi fating evakuasaun refere total vitima inundasaun hamutuk umakain rihun hitu atau surua hat nul resinen. No bakustu nebe vitima sira lakon husi inundasaun iha munisipi usan nul resin rua nul raewa hamutuk tokon lima nulu. Nunemos kustu ba infrastruktura estadunian nebe hetang estragus iha desaster naturais ni hanesan estrada pontino moru protesaun sira besik tokon atus ida hitu nul resin sia mai be investimentu nebe atu halo rekuperasaun ba estragus hirak ni Persija tokon atu surua hat nul resin lima. Iha parte elektrisidade nebe hetang estragus iha desaster naturais ni tokon lima resin no Persija investimentu osan tokon hitu hodi hadia no konstrui. Alendene be no sanyamentu nebe hetang estragus tokon rua husine Persija tokon hitu hodi hadia estragus hirak ni. Iha parecer komisão se mas husu se governo pelo for dados. Dados preliminares. Até o seik e te remate rolacum emrato no recinda. Famílias afetadas 21.676, deslocados de 7.246 e 31 fatin espalhados no itinerário. Custos preliminares na proteção civil, senhor ministro estatal, secretário de Estado presente semana Lima. Na roda de 50 milhões de dólares americanos. Neba, cidadão sininha, perdas de. Bahia, e tinha perdas de infraestruturas estadunidense, estragos avaliados em 178 milhões 826 mil 948. Ne composto husi item tolo idamaka pontes estradas muros de sustentação tanto italo investimento e tenho orçamento rasi quanto investimento husi empréstimo nha ne há muito 170 milhões de dólares americanos se ita car halo recuperação provavelmente no custo liu. Também tinha hábito passado, é que ainda não vem muito e está bajado mais ainda. Depois tinha um mais sobretudo ainda, sobretudo mais de fundo. Mas aí tem um plano integrado ainda, para que primeiro assegura e tenha capital, né? Ou nem o custo, nem o outro. Mas de qualquer forma estimativa, na obras públicas apresenta, são 245 milhões de dólares americanos, quase 246 milhões de dólares americanos. E tem parte de eletricidade, perdas aqui, 5 milhões de reais, mas nenhum investimento para recuperar, né, quase 7 milhões de reais. E tem 16 torres de eletricidade de alta tensão, mas que é em perigo até o mundo. Basta ir ao mundo e tem arremate totalmente. E são 16 lá ao sítio dele. Água e saneamento, quase 50% de perdas total aproximadamente. 2 milhões, quase 3 milhões. E para recuperar, muito mais que isto, são 7, 8 milhões de dólares americanos. Para que tenha população, família seria falibê. Portanto, nem cash perde ida que bote, nem de lacona, lacona também tinha. E tinha mate será, que nem folha em lei. E tem a loura ou são só mate. Primeiro-ministro Taur Matanrua kateten desastre naturais nebe acontece tinang rua tutur malune folisan bot ba emhotu atau organizaan diakliu no tenki exigente banyaan rasik ho di responsabiliza ida-idak niaan ba ida-idak nia aktu nebe lori konsekuensia ba sidadang sira no nasaung nerasik. Almenedo Santos, Ferdi Suarez, GMN.